Fala, gigantes, tudo bem? Alan Ramírez, novamente com mais um conteúdo exclusivo aqui para o canal Mundo Irrigação. Hoje a gente vai tratar um pouquinho sobre como que é a vida do consultor. Vamos acompanhar aí essa semana que eu estou aqui em São Paulo. Hoje eu estou em Presidente Prudente, estou partindo para o meu roteiro. Nós vamos visitar duas cidades hoje. Vamos atender um cliente e já dormir para a próxima cidade de amanhã. E eu vou mostrar mais os detalhes aí durante a semana para vocês. Então, curtam, se inscrevam no canal, compartilhem esse vídeo. Espero que vocês gostem desse tipo de vídeo aí. Deixe o um comentário o que mais vocês querem ver no canal, beleza? Aqui, gigantes. Para iniciar nosso vídeo, uma dica excelente aí para vocês que trabalham com irrigação. Aqui eu já tenho o meu mapa desenhado dos equipamentos em que eu vou visitar e uma ferramenta que me ajuda muito quando eu estou na propriedade, andando, vendo onde eu loquei os pivôs, ponto de captação, se aquilo confere ou não, é o Offline Maps para o Android, tá? Ele é um aplicativo sensacional em que eu posso importar KMLs e aí, ó, olha que bacana que vai estar aqui, ó. Tá todos os pivôs desenhados, as adutoras, pontos de captação, o perímetro da propriedade, eu posso mudar a cor, posso tirar essa parte toda aqui, posso desenhar do jeito que eu quiser no Google, no computador e mandar para o celular. Então fica aí já uma dica de início para vocês, ferramenta que ajuda muito. Enquanto a gente está andando, a setinha está nos acompanhando lá no aplicativo. Você pode estar sem internet, é só carregar o mapa antes, que aí o mapa fica visível, fica bom de enxergar. E a setinha vai acompanhando aí mesmo estando sem internet no meio do mapa. Isso ajuda muito a nos localizar na fazenda, anotar pontos que sejam importantes para o projeto. Às vezes é necessário alguma mudança. Você consegue colocar isso no aplicativo, você consegue tirar fotos e colocar foto no ponto que você tá, tirar fotos georreferenciadas. Então é um aplicativo muito bom que para o Android vai ser esse aplicativo aqui, ó, Offline Maps, ou vai estar lá também o Alpine Quest. Pode também um ou outro você vai poder baixar, fica entre 17 e R$ 30. Essa ferramenta para poder importar KML, né? Ou seja, extensão do Google Earth para você conseguir fazer o upload aqui no seu celular. Então, continue aí comigo nesse vídeo, Rigans. Dica rápida antes da gente sair do hotel e seguir viagem. Fala, Rigantes. Estamos chegando aqui no nosso destino final de hoje. Vou passar uns takes aí da fazenda que eu fui visitar hoje pela manhã. Foi bastante corrido lá, foi complicado, não deu para filmar, só filmei alguns pontos da obra que já está sendo executada. Eu vou mostrar alguns detalhes para vocês e espero que vocês tenham gostado aí do vídeo para saber um pouquinho como que é. A gente está chegando aqui no nosso destino final de hoje novamente, vai ser a semana inteira viajando e é sempre assim, pessoal. Faz um roteiro, viaja a semana inteira, cada dia visita um ou dois clientes e a maior parte do tempo sempre correndo de carro, andando de carro. Visita ali cerca de uma horinha e meia, mas eu vou colocar uns takes aí que a obra tá ficando bem caprichada lá na propriedade, já tem dois pivôs, vai colocar mais dois agora. Tem bomba submersa, tem uma casa de máquinas lá muito bem instalada, uma represa na captação. Vou colocar uns videozinhos ali para vocês verem como que é a fazenda que a gente foi visitar hoje, beleza?